E uma reunião esta tarde entre o Sindicato dos Rodoviários e a Secretaria Estadual do Trabalho terminou sem acordo e a greve continua amanhã. Foi lançado hoje o edital para a licitação da obra de duplicação da via que dá acesso ao Barradão. Moradores dos bairros de Canabrava, Pau da Lima, Trobogi e torcedores do Esporte Clube Vitória vão ser contemplados com a duplicação da via Barradão. Durante a visita ao estádio do Rubro Negro Baiano, o governador Jerônimo Rodrigues anunciou o lançamento do edital de licitação para as obras, que será publicado no Diário Oficial de amanhã. Nós estamos prevendo aí em torno de 50 dias para que o processo licitatório aconteça. Na sequência, nós voltaremos aqui para dar ordem de serviço e esperamos que o prazo aí, até o início do segundo semestre de 2024, junho, julho, a gente possa estar aqui inaugurando. O investimento será de 12 milhões de reais. Serão 1,2 quilômetros da rua Artêmio Valente, no trecho da Praça Júlio Rego, até a Avenida Mário Sérgio, no bairro de Canabrava. O projeto é uma continuidade da estratégia de ampliação da mobilidade nos bairros mais populosos de Salvador, permitindo melhor acesso ao sistema de transporte público da cidade. Uma via de bifurcação para outras partes da cidade. Então, a política pública de acessibilidade para a cidade inteira é de extrema importância, vai viabilizar bastante.